O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística divulgou que o Piauí está na sétima posição dos estados do Brasil que adotaram medidas de combate a vários tipos de discriminação nas escolas públicas. A pesquisa aconteceu em todo o Brasil. Somente no ano de 2021, mais de 90% das prefeituras piauienses adotaram medidas discriminatórias dentro das escolas públicas. A medida que as escolas estão tomando é justamente relacionada à questão da convivência entre as pessoas, né? A boa convivência entre as pessoas, principalmente a questão do respeito dentro das escolas e tudo. A gente já teve algumas medidas relacionadas a isso, com palestras, né? Com psicólogos. E outras pessoas que vêm aqui também justamente envolver esses jovens a não permanecer, né, com essa atitude. Porque realmente dentro da própria escola acontece isso muito, né? E é uma tendência de sair da escola e ir lá para fora, né? Que é o que está acontecendo hoje em dia. As ações pautaram-se no combate à discriminação, com 83%. Discriminação religiosa, 52,2%. Contra a homofobia, 60,2%. E outros tipos de discriminação, com 40,8%. Esses dados constam na pesquisa de informações básicas municipais do ano de 2021. As medidas, a nível nacional, foram 37,7% para a região Nordeste, 29,9% Sudeste, 21% Sul, 8,3% Centro-Oeste e 8,1% Região Norte. Dentre os estados nordestinos que mais atuam contra ações discriminatórias dentro das escolas municipais, o Ceará ficou em primeiro lugar, com 97,3%. Em segundo lugar, o estado de Pernambuco, com 96,7%. Paraíba, 95,5%. O Piauí ficou em sétimo lugar, com 90,6%. É extremamente importante para a sociedade que a gente quer compor, para as próximas gerações, que nós pudéssemos investir, desenvolver políticas públicas voltadas ao combate à discriminação, ao combate ao preconceito, e que isso possa ser feito à base de campanhas, na base da educação, principalmente para as próximas gerações. Para esse sociólogo, é essencial inserir ainda na infância medidas de combate à discriminação. Ou seja, é um momento importante para que o indivíduo aprenda a se relacionar e viver em sociedade com respeito e empatia. A gente precisa de um alinhamento da educação, principalmente, a estarem fazendo campanhas, né, voltadas ao combate à discriminação a todos os âmbitos, ao combate ao preconceito racial, intolerância religiosa, à homofobia, ou seja, essas áreas que são diversamente exploradas ou simplesmente voltadas ao preconceito ao longo dos anos, que elas possam ser assistidas e que necessariamente a gente possa fazer esses combates, né, essas campanhas contra essas discriminações.